Jesus. Irmãos e irmãs, sejam todos bem-vindos à casa do Pai. Estamos reunidos em torno de Jesus, nosso pastor, por excelência, que nos conduz no caminho da felicidade. Ele nos conhece, doa sua vida por nós e nos liberta, para que tenhamos vida em plenitude. Rezamos hoje pelas vocações sacerdotais e religiosas. Queremos demonstrar um carinho todo especial pelas mães, geradoras e defensoras da vida. Todos em pé, iniciemos a Santa Missa. Nossa vida.
sucesso, para que o rebanho possa atingir, apesar de sua fraqueza, a fortaleza do nosso Senhor Jesus Cristo, nosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. A palavra de Deus nos convida à conversão e nos faz reconhecer que o verdadeiro pastor de nossa vida é Jesus Cristo. Ele é a porta que dá acesso à plena vida. Ouçamos. Leitura do Ato dos Apóstolos. No dia de Pentecostes, Pedro, de pé, no meio dos 11 apóstolos, levantou a voz e falou à multidão: que todo o povo de Israel reconheça com plena certeza: Deus constituiu Senhor e Cristo a este Jesus que vós crucificastes. Quando ouviram isso, eles ficaram com o coração aflito e perguntaram a Pedro e aos outros apóstolos: irmãos, o que devemos fazer? Pedro respondeu: convertei-vos e cada um de vós seja batizado em nome de Jesus Cristo para o perdão dos vossos pecados, e vós recebereis o dom do Espírito Santo, pois a promessa é para vós e vossos filhos, e para todos aqueles que estão longe, todos aqueles que o Senhor nosso Deus chamar para si. Com muitas outras palavras, Pedro lhes dava testemunho e os exortava, dizendo: salvai-vos dessa gente corrompida. Os que aceitaram as palavras de Pedro receberam o batismo. Naquele dia, mais ou menos 3 mil pessoas se uniram a eles. Palavra do Senhor.
Leitura da primeira carta de São Pedro. Caríssimos, se suportais com paciência aquilo que sofreis por ter feito bem, isto vos torna agradáveis diante de Deus. De fato, para isto fostes chamados. Também Cristo sofreu por vós, deixando-vos um exemplo, a fim de que sigais os seus passos. Ele não cometeu pecado algum. Mentira nenhuma foi encontrada em sua boca. Quando injuriado, não retribuía as injúrias. Atormentado, não ameaçava. Antes, colocava a causa nas mãos daquele que julga com justiça. Sobre a cruz, carregou nossos pecados em seu próprio corpo, a fim de que, mortos para os pecados, vivamos para a justiça. Por suas feridas fostes curados. Andáveis como ovelhas desgarradas, mas agora voltastes ao pastor e guarda de nossas vidas. Palavra do Senhor. Um abraço, carinho, tudo, tudo, tudo.
tem a imagem do Páscoa. Alegre das mães pelo dia do pastor, hoje a igreja também nos convida para rezar pelas vocações sacerdotais. Como é importante a figura do padre. O padre, na medida ou quando se leva o sacramento, age na pessoa do Cristo, o Cristo de cabeça. Então ele se torna a figura do pastor. É importante essas lideranças na vida da comunidade. O padre não só uma liderança religiosa, mas se torna muitas vezes uma referência social, política, cultural numa comunidade. E no mundo, onde tantas pessoas falam ao mesmo tempo, no mundo onde existe tanta informação, na verdade, tanta gente falando ao mesmo tempo, às vezes nós nos sentimos meio que confuso, às vezes nós não sabemos mais o que será verdade, o que será mentira. Às vezes nós precisamos dessas balizas, pessoas que têm, do ponto de vista da ética, da justiça, esse compromisso de uma forma mais estreita com a comunidade. Indicadores do caminho. A gente vive um momento, né, muitas vezes, crise nas instituições, crise nos meios de comunicação. Como é importante, então, a gente poder entrar numa comunidade e ver a figura de um padre, que a gente percebe que ainda a gente pode se orientar, que nós não vamos nos perder. E de fato, o padre, ele fala sempre em nome da igreja, né? Principalmente nas suas homilias, o padre deve falar tudo que a igreja pede. E a igreja é, acima de tudo, a figura desse Cristo, o bom pastor. E como é importante, então, a gente rezar, pedir a graça de Deus para que ele venha operar a glória desse. Já dizia o documento de Medellín. Medellín foi uma das primeiras conferências episcopais da América Latina, cidade de Medellín, Colômbia. Em 1974, se não me engano, e lá os bispos já sentiam a necessidade de padres e lideranças religiosas. E lá então eles disseram: o que são as vocações? As vocações, na verdade, é a resposta de um Deus providente a uma comunidade orante. A comunidade precisa rezar pelas vocações, para que Deus suscite pessoas compromissadas com a justiça, com a ética, com os valores que são importantes para manter a gente firme e seguro. Isso é muito importante. Então, rezar hoje pelas vocações é fundamental para a nossa comunidade. E a figura do bom pastor, o próprio Cristo diz: eu sou o pastor. As ovelhas, elas se escutam na minha voz. Quem é o meu redil? Escuta a minha voz. Que maravilha. Que... A imagem não é uma imagem nova, é antiga. O próprio profeta Ezequiel já disse: eu darei pastores conforme meu coração, diz o Senhor, oráculo do Senhor. Eu darei pastores conforme o meu coração. Um coração bondoso é o coração de Deus. Ou como a gente vê no Salmo, né? O Senhor é o pastor que me conduz. Não me falta coisa alguma. E o próprio Cristo, ele transmitiu esse sentimento, essa imagem de que ele é o pastor. A primeira imagem
uma imagem da primeira comunidade cristã, do primeiro século, que se reunia nas catacumbas de São Calixto. E a imagem bonita não é o Cristo velho, agudo, cansado, desagoso, pelo contrário, é um Cristo jovem, uma toga para cima do joelho. Yes.
E é por isso que você tem dificuldade de suportar suas dificuldades e seus problemas. Você não confia nele. Você não aceita ele. Você não sabe que ele é o teu pastor. Como é que você vai confiar numa pessoa que você nunca ouviu a voz? Porque nunca deu atenção a ela. Você vai ver como ele vai
irmãos vocacionados e vocacionadas, vós pedimos. Concedei sabedoria aos nossos governantes no exercício da sua missão, e vós pedimos. Hoje e sempre, abençoai e alegrai as mães, pastoras do seu lar, vós pedimos. Protegei e criai o vosso povo, Senhor. Agradecendo os 60 anos da Conferência dos Religiosos do Brasil, suplicamos-vos bênçãos para os religiosos e religiosas do Brasil. Enviai vocações na vida religiosa consagrada, que está a serviço do vosso reino, vos pedimos. Protegei e guiai o vosso povo, Senhor. Se você está aqui hoje, você precisa também sentir a graça de Deus que cuida de você. Então, com confiança, faça ao Senhor as orações que acontecem, colocando os seus cuidados. Onde você precisa de cuidar, que o Senhor cuide. Vamos fazer juntos nesse momento, esse tempo de oração e preparação aos 75 anos de fundação da paróquia. Ó Deus de misericórdia, que em vossa divina providência deu-nos a alegria de participarmos da paróquia Sagrado Coração de Jesus e do Cordeiro, nós vos pedimos a graça de celebrarmos o seu jubileu brilhante, reconciliados convosco e com os nossos irmãos e irmãs, por Cristo nosso Senhor. Sentemos para apresentar ao Senhor as nossas oferendas.
pecados supremos em nosso espírito. Principal para nós, o corpo e sangue de Jesus Cristo, nosso Filho, Senhor nosso. Santificar a nossa oferenda, ó Senhor. Santa para ser entregue, abra seu leito de paixão. Jesus, tomou o pão, deu graças e partiu. E deu a seus discípulos, dizendo: Tomai, todos, e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, fim da ceia, com o cálice em suas mãos, deu graças novamente e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai, comamos e bebei, este é o cálice do meu sangue, santa nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Todas as vezes que comemos deste pão e bebemos deste cálice, anunciamos, Senhor, a vossa morte, enquanto esperamos a vossa vida. Celebramos a memória da morte e ressurreição do nosso Filho, nós oferecemos ao Pai a vida e a graça da salvação. E vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença, no Senhor.
Disse Jesus: eu sou o bom pastor, eu dou a minha vida pelas minhas ovelhas. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. O corpo e o sangue de Cristo nos guarde para a vida eterna. Amém.
oração, recorrendo Santa Mãe de Deus, onde se precisa as nossas súplicas e nossas necessidades. Mas livrai-nos de todos os perigos, ó Virgem gloriosa e bendita. Amém. Oremos. Velai com solicitude, ó bom pastor, sobre o vosso rebanho, e concedei que vivam nos prados eternos, nas ovelhas que remistes, o sangue do vosso filho, que vive e reina para sempre. Amém. Vamos sentar, fazer uma pequena homenagem para as mães, vamos sentar, as responsáveis, os parroquiais. Nós estamos no mês de maio, então participar do terço faz bem. Toda segunda-feira, às 19h30, aqui nós temos o Terço dos Homens, aproveitando esse mês de maio para fazer a nossa devoção mariana. Outra vez importante, agora no final de maio começam as primeiras comunhões e as crismas. Nós guiamos as nossas grandes movimentações da Copa. Só o nosso padroeiro não tem jeito, né? O Sagrado Coração de Jesus é no dia 28 de junho desse ano, plena Copa. Mas as primeiras comunhões e as crisma nós faremos antes. Então, semana que vem, sábado que vem, dia 17, já é a confissão das crianças que vão fazer a primeira comunhão. Então, sábado que vem, às 9 da manhã, a gente pede, se você conhece, sabe, tem parente, criançada, que você próxima primeira comunhão, sábado que vem, 9 da manhã, aqui na Igreja São Sebastião, confissão. Também sábado que vem nós temos uma reunião com todos os pais daqueles que vão ser crismados, né? O seu cuidado do crisma, a catequese do crisma. Então sábado que vem, às 2 da tarde, nós teremos uma reunião lá no centro da catequese. E hoje vocês são os nossos convidados, muito, muito especial, pois na missa nós serviremos um delicioso pastel para você aqui, e assim você estará também nos ajudando, junto com o nosso grupo de jovens, para a Jornada Mundial da Juventude. Logo depois da missa, nós somos convidados a estar aqui com o pastel da garotada, ok? Hoje e amanhã. Começa também no dia 19, o Credo de Santa Rita. Portanto, na segunda-feira que vem, segundo sábado, domingo. 17 é sábado, 18 é domingo, segunda. Então, na segunda-feira que vem, Credo de Santa Rita. 19, 20 e 21. Sempre às 19h30. E no dia 22, então, missa com a procissão. Agora, um comunicado a toda a comunidade. Existe um conselho administrativo hoje mundial que é formado por todos os membros e membros de cada comunidade, né? Todas as unidades, 15 unidades da paróquia. Então temos um comunicado conselho. Nós, o conselho administrativo da comunidade paroquial, nós realizamos uma reunião, né? Agora mais uma semana, Luciana, né? Nossa secretária, diretora do lado da nossa secretária do conselho, então, né? Então nós, o conselho está tudo estruturado, formados por todos os representantes das comunidades, decidimos, o conselho decidiu, portanto, assumir o trabalho do espaço de alimentação da festa da UFA, a cidade de Oliveira deste ano. Portanto, nós não teremos ponto de alimentação lá na festa da UFA, porque foi uma decisão do conselho e a dificuldade por não termos pessoas para ajudar a trabalhar com as coisas. Esse tempo, ele é para a gente trabalhar. Ok? Então, é uma decisão da comunidade. Vamos então agora fazer uma homenagem às mães, convidar todas as mães por aqui, as mães presentes. E as mães presentes, as mães presentes, as mães da mãe, e a mãe.
Nossa, puta mãe. Precisamos cada vez mais conhecer Jesus. Se você não conhece,
confiança em Jesus, porque Ele cuida de nós. O Senhor esteja convosco. Ele está entre nós. Pela intercessão de Nossa Senhora, Mãe de Deus, Nossa Mãe,